Por favor, senhoras e senhores, retomem os seus lugares para que possamos continuar com a programação desta noite. Nós já temos na mesa, para esta conferência, o vice-presidente da FISVEC, Enio Júlio Pereira Nalém, o vice-presidente do Sindifisco, Edson Zarte, e o presidente do Conselho das Comissões do Sindifisco, Altemir Feltrin. E convidamos para a conferência inaugural deste encontro o secretário do Planejamento, Gestão e Participação Cidadã do Estado, senhor João Mota, que fará uma palestra sobre as realizações e perspectivas do atual governo para o desenvolvimento do Estado. Por favor, secretário João Mota, a palavra é sua. Obrigado, Rosane. Queria registrar rapidamente aqui a minha saudação e abraço ao doutor Altemir, o Edson, o Júlio, que me compartilham aqui a mesa conosco. Registrar também a minha alegria de estar aqui participando desse encontro com vocês e dizer, evidentemente, da importância que é para nós que estamos nesse desafio de sermos governo no Estado do Rio Grande do Sul, socializar minimamente. Na verdade, pelo tempo que temos, apenas um roteiro de uma visão mais estratégica sobre esse tema proposto pela mesa a respeito do futuro do Rio Grande do Sul. Para falarmos do futuro, é evidente que nós temos que enfrentar um pouco a realidade do Rio Grande do Sul, mas não de forma a separar o Rio Grande do Sul do contexto nacional brasileiro e, principalmente, ler um pouco o cenário da chamada economia mundial, em que os chamados países emergentes mais recentemente passaram a assumir um papel mais protagonista do ponto de vista do equilíbrio de forças e da interferência real na chamada economia mundial. Portanto, culminou nesses últimos 10 anos com a organização do G5, do bloco de países emergentes, em que o Brasil, juntamente com os demais 4 países, Rússia, África do Sul, Ásia, enfim, aliás, Índia e China, constituem um bloco hoje de países que praticamente compõem a grande mesa de negociações sobre a economia mundial. Representam hoje 1/3 do PIB mundial, portanto, uma mesa de peso. Pois bem, nós do Rio Grande do Sul temos a ver com tudo isso. Nós somos a 3ª ou a 4ª economia, comparativamente aos demais estados no Brasil, e tivemos, nesses últimos 10 anos, uma espécie de recuo em relação a esse protagonismo econômico e político que o Rio Grande do Sul, historicamente, sempre cumpriu. Com isso, significou que o Rio Grande do Sul acabou ficando um pouco para trás nesse processo. Foi lento demais. Acho, na nossa opinião, que fez uma leitura, do ponto de vista mais geral, um pouco errada sobre o que estava ocorrendo no mundo, o que refletia nos estados e estados outros, apenas para citar 2 exemplos, Bahia, Ceará, aqui na região sul, mesmo Paraná, com as dificuldades, avançou bastante, Santa Catarina também avançou bastante, e nós achamos que nós aqui ficamos um pouco tímidos, para não usar outro termo, em relação a esse cenário, e acabamos baixando um pouco mais, baixando demais o nosso olhar sobre apenas a região aqui do Rio Grande do Sul. Portanto, na nossa opinião, esse foi, está sendo uma primeira dificuldade ao se pensar no futuro a ser enfrentada. Ou seja, não é razoável um Estado do potencial econômico que nós representamos, com uma economia diversificada que nós temos, com uma indústria forte, consolidada. Aliás, 26% do PIB gaúcho é da indústria, 60% aproximadamente de serviços, em torno de 12, 13% da área do setor primário. Quer dizer, uma economia com esse potencial, com um padrão educacional, um padrão de serviços como nós temos, uma economia fortemente exportadora, não poderia se contentar em ficar, digamos, cuidando mais de si,
do ponto de vista fiscal, do ponto de vista financeiro, do ponto de vista político, do ponto de vista econômico. Ou seja, a estratégia ou qualquer estratégia que se pensasse para o Rio Grande do Sul nesse último período, necessariamente nós teríamos que levantar um pouco mais o nosso olhar e enxergar um período de 10 anos. Eu acho que o Estado perdeu essa perspectiva e fez o seu plano, projetou a sua perspectiva numa espécie de curto prazo. Com isso, nós estamos com uma certa dificuldade aqui de recuperar esse espaço de um lado e, ao mesmo tempo, continuar dando atenção para essa grande problemática que é a situação fiscal mais geral e financeira do Estado do Rio Grande do Sul, enquanto um ente que tem os compromissos, né, que tem, que aqui já foram debatidos, inclusive nessa mesa de abertura, destacando-se principalmente duas questões, apenas para não ampliar muito. A questão da previdência e principalmente o comprometimento das nossas finanças, da nossa receita com o pagamento da dívida. Pois bem, diante disso, lendo rapidamente esse cenário e constatando que o setor econômico do Rio Grande do Sul é muito dinâmico e que também havia espaço para que outras dinâmicas econômicas fossem atraídas para o Estado, a grande aposta, na verdade, que está sendo feita nesse momento é exatamente nós, em 3-4 anos, fazer com que o Rio Grande do Sul consiga atrair um volume de programas, projetos, investimentos e trabalhar também com os que já aqui estão instalados, no sentido de nós retomar um padrão de desenvolvimento acelerado, para que a gente aí sim consiga nivelar o nosso BOIG nesse próximo período, nessa chamada transição, como aqui referiu o governador. E aí a gente consiga finalmente medir essas consequências, esses indicadores que vão começar a aparecer a partir de agora, vão começar a ter os primeiros reflexos, para que a gente mire, então, 2027, que foi o horizonte que o governador aqui sugeriu, que é quando nós vamos, se aprovar o projeto da dívida, concluir o pagamento da dívida no Estado. Quando, então, abriremos, evidentemente, toda uma perspectiva nova. Portanto, fazer aqui perspectivas, abrir aqui discussão de futuro, significa nós abrirmos um período um pouco mais longo, né? Sabendo, evidentemente, que para chegarmos lá, esse início aqui, ou essa reestruturação estratégica, ela é decisiva. Bom, vamos aos números, para a gente não ficar falando aqui, como disse o governador, no abstrato, né? Como nós, evidentemente, tínhamos o diagnóstico de que as finanças do Estado não teriam, nesse primeiro momento, esse potencial de alavancar toda essa necessidade de fazer com que o Rio Grande do Sul voltasse a crescer numa velocidade acima da média brasileira, com que o Rio Grande do Sul atraísse acima da média brasileira investimentos privados, com que o Rio Grande do Sul atraísse e disputasse com os demais estados a carteira de investimentos da União, do governo federal, em áreas complexíssimas e caríssimas, como a área de infraestrutura, apenas para dar um exemplo, nós evidentemente teríamos que ter uma estratégia que olhasse o tesouro, olhasse a nossa situação fiscal, tentasse trabalhá-la da forma mais responsável possível, preservando evidentemente as questões das finanças públicas para possíveis acordos que nós teríamos que fazer ao longo desse período para recuperar a qualificação do serviço público e, de um lado, honrar com os compromissos constitucionais. Portanto, trabalhamos basicamente com essas duas macro diretrizes em relação ao Tesouro. Qualificamos muito a Fazenda, tivemos um diálogo que o governador aqui já falou, e eu repito, fundamental para que esse processo, de fato, fosse uma alavanca. E, de outra parte, remontamos um pouco as estruturas de atração de investimentos, de financiamento e crédito, ampliamos, portanto, as nossas relações, remodelamos algumas estruturas, como o caso da antiga agência de fomento, que hoje é o Badesul, otimizamos a nossa carteira de crédito e investimento do Banrisul e retomamos, coincidentemente, a direção do BRDE no mesmo período e ampliamos enormemente a carteira de oferta de crédito e financiamento. Portanto, uma estratégia ofensiva de retomada de investimento
teria que trabalhar necessariamente num PIB estimado de 300 e poucos bilhões, como é o caso do PIB brasileiro. Não há aqui uma fórmula mágica para isso, mas numa equação de investimento com PIB num valor bastante acima de 20, 30%. Nós estamos falando aqui, portanto, de uma necessidade de aportarmos, de viabilizarmos nesse período, no Rio Grande do Sul, uma carteira de pelo menos 50 bilhões de investimentos nesse somatório todo. Sem isso, nós não interferiríamos nessa dinâmica econômica existente. Esse Estado, nada contra os demais, mas é um Estado forte. Ele é um Estado que tem peso do ponto de vista do desenvolvimento brasileiro. Portanto, em cima desse cenário de retomada do país, nós deveríamos ter embalado logo, termos iniciado lá atrás esse encaixe na mesma estratégia de retomada do desenvolvimento. E, evidentemente, com as políticas de inclusão social, de busca de enfrentamento das desigualdades sociais e assim por diante. Pois bem, nós recém agora estamos, na verdade, concluindo esse encaixe. Apenas para dar alguns dados, nós hoje somos o terceiro Estado nessa área de link, né, de alinhamento com os programas do governo federal. Nós somos hoje o terceiro Estado em acesso a programas dos PACs, né, se somarmos todos eles. Temos hoje uma carteira já firme de 42 bilhões, sendo, apenas para dar um exemplo, de 2 a 3 bi na área de saneamento. Aqui vai um indicador que nós também encontramos no meio do nosso caminho para tornar nossa jornada mais complexa ainda. Dessa área, infelizmente, o Rio Grande do Sul está muito abaixo da média brasileira e é também, juntamente com logística e infraestrutura, caríssimo, né? Talvez aqui se explique por que alguns governos olham para esses números e já procuram outra saída, que não aqui, mas aqui nós temos que enfrentar. Não é razoável o Rio Grande do Sul querer voltar a disputar com Minas, Rio, São Paulo, apenas para dar três exemplos, os grandes estados, os primeiros lugares em balança comercial, em exportação, em renda, em qualidade de vida, sem deixar para trás esses indicadores péssimos na área de infraestrutura e logística e de saneamento, apenas para dar dois exemplos, embora sejam caríssimos. Portanto, o fato de nós termos hoje no Rio Grande do Sul um dos piores indicadores de saneamento, que não atinge 30% da população, nós não podemos olhar para esse indicador e fechar os olhos. Portanto, corremos desesperadamente, desde o primeiro momento, em alinhar o Rio Grande do Sul imediatamente nos PACs. Portanto, a carteira de 4 bi, que é o maior volume de investimentos que esse Estado já contraiu durante toda a sua história, num curto período, que começa agora a ser executado, era decisivo para que esse processo fosse coerente, equilibrado e sustentável. E a segunda grande carteira, que está dentro dos 42 bilhões de investimentos, era nós investirmos fortemente nas políticas sociais, naquelas carteiras mais fracas para nós, mais fortes para o governo federal, com mais disponibilidade de financiamento, e na área da infraestrutura, de retomada de grandes obras de estradas no Rio Grande do Sul, que há muitos anos nós não vimos no Rio Grande do Sul. E também é uma carteira caríssima. Tem um indicador da Fiergs, que quando nós assumimos o governo, nós recebemos, na época do presidente Tigre, depois sucedido pelo presidente atual, em que ele nos deu o relatório, que está lá hoje no ladinho, de vez em quando a gente dá uma olhadinha nele, onde a Fiergs indicava uma necessidade para equilibrar minimamente esse setor no Rio Grande do Sul de investimentos em torno de 15 bilhões. Pois bem, então essas duas questões, apenas para dar um exemplo, elas entraram firmemente na nossa estratégia. Portanto, dentre os 42, eu estou sendo rápido aqui apenas para fazer um resumo, nós temos 4 bi em investimentos em saneamento, 7,7 investimentos já firmes também de retomada de obras das estradas. Vou dar alguns exemplos que os senhores evidentemente já sabem. Hoje, aliás, percorri toda ela, vim de Rio Grande para cá, a duplicação do trecho da 116 Porto Alegre e Pelotas, uma obra de quase um bi de investimento. Se agregarmos o anel rodoviário de Pelotas, 22 quilômetros, sem a qual ficaria um hiato, né, entre a duplicação da 290 e o trecho da 392 e o grande, Pelotas, são 400 milhões daquele investimento. Então, aqui nós já temos mais de um bi. A conclusão e a retomada da 448,
um investimento de aproximadamente 600 a 700 milhões, a retomada da 386 e outras obras que estão nessa carteira. Apenas para dar 3, 4 exemplos, para ser rápido, a ponte do Aíba, segunda ponte já anunciada recentemente pela presidente Dilma com o governador Tarso, em Brasília, no Palácio Planalto, o segundo trecho da 448, ligando Sapucaia à Estância Velha, já está em estudo, estamos ajudando, apoiando o DENIT na elaboração do estudo de viabilidade. O trecho de 110 quilômetros de Eldorado a Pantano, o trecho, aliás, que está há várias décadas num buraco da 392, que é a estrada da produção, que desce a soja das Missões até o Porto do Rio Grande, entre Santo Ângelo, Santa Maria, uma rodovia nova, são 235 quilômetros, estimado também em torno de R$1 bilhão, e assim por diante. Hoje estive em Rio Grande visitando o porto, tem 300 milhões já marcados para iniciar a obra de dragagem do canal do porto, custo R$300 milhões. Então aqui nós temos essa carteira de 7,7, quase 8 bi, do governo federal, obras todas elas pactuadas entre o governo federal e o governo do estado. E na área social, o que nos dá grande ânimo, né, é o volume, de fato, financiamentos e contratos firmes que temos numa das principais políticas desse governo e que no Rio Grande do Sul estava, de fato, numa média, numa situação que representava um indicador abaixo da média nacional da maioria dos estados, especialmente dos chamados grandes estados, que é o Minha Casa Minha Vida. Hoje é uma carteira de 12 bilhões de contratos firmes somados entre todos os PACs. Pois bem, eu não abri todos os valores dos 42 bi dos PACs, mas dei aqui apenas 2, 3 destaques de áreas que são fundamentais para nós retomar esse desenvolvimento equilibrado no estado e que estavam paradas, literalmente, e que são obras caríssimas. Vejam a necessidade na área de infraestrutura de 15 bi, nós já estamos aqui falando de quase 8 bi, e eu não falei ainda dos recursos que nós, através do Banco Mundial e do BNDES, estaremos investindo a partir de agora, já estamos investindo também em infraestrutura no Rio Grande do Sul. Mas, sem dúvida nenhuma, já podemos falar em 10 bi. Já podemos falar em 10 bi investimento nessa área de infraestrutura do Rio Grande do Sul. Portanto, não estamos tão distantes daquela pré-condição para nós aí sim enxergarmos um futuro pela frente em que o estado dá um salto de qualidade no seu desenvolvimento em todas as áreas. São pré-condições que nós temos que vencer. Talvez essa seja uma transição um pouco longa, cara, é verdade, mas necessárias para nós estabilizarmos finalmente uma estratégia de retomada de desenvolvimento no estado. Numa economia, insisto, diversificada, forte, com muito potencial, mas que precisa ser trabalhada como tal. Nós não podemos enxergar, em razão das incertezas que hoje assolam e, de certa forma, pautam a chamada economia mundial, como se a economia e as cadeias produtivas no Rio Grande do Sul estivessem em crise. Essa leitura que foi feita no Rio Grande do Sul há pouco tempo atrás, alguns atrás, estava errada. Na verdade, se nós abrirmos os indicadores de desemprego, geração de renda, crescimento econômico, inflação e assim por diante do Rio Grande do Sul, a curva é praticamente a mesma do país. Então, esse crescimento brasileiro, mesmo no limite que é, ele trouxe para o país um crescimento muito acima do último período. Eu não vou aqui relembrar todos os indicadores, mas os senhores se lembram, até 2002, 2003, qual é a situação da economia brasileira do ponto de vista dos macroindicadores. Risco Brasil, custo da inflação, dólar e assim por diante. Então, nós estamos hoje numa outra realidade, certo? Bom, tentando afunilar aqui, se trata, na verdade, na nossa opinião, desse caminho, né, ser compreendido por todos nós, né? Porque a pergunta logo se impõe: qual seria outra alternativa para um estado como o nosso? Qual seria? Nós ficaríamos mais 4 anos apenas olhando o estado, perdendo lugar, ficando para trás e assim por diante? Não era razoável essa estratégia para o Rio Grande do Sul. Essa estratégia, na nossa opinião, estava errada. A estratégia a ser aplicada no Rio Grande do Sul já 8 anos atrás era outra. Nós erramos, na nossa opinião. Mas não, esse debate ele tá resolvido pela vida. Se trata de nós termos aqui, nesse debate, principalmente até porque é um ano eleitoral, um mínimo de acordo sobre qual é a estratégia aplicável para esse caso concreto.
E eu desafio, esse é o desafio que o governador está propondo, principalmente na sua fala. Existe outra estratégia possível para um Estado com esse potencial, com essa riqueza? Na nossa opinião, não. A única estratégia possível é a desenvolvimentista, equilibrada, com responsabilidade fiscal, com parcerias e assim por diante. Senão o Rio Grande do Sul vai ficar para trás. E nós estamos para trás. Eu só citei aqui o caso da área do saneamento, mas nós poderíamos citar áreas em que, do ponto de vista dessa estratégia da chamada nova economia, é decisivo nós já estarmos apostando e investindo recursos numa escala muito superior, que recém agora nós estamos investindo e apostando. Ou seja, vamos pegar aqui a área da inovação. Quando nós assumimos o governo, isso agora em 2011, o valor de investimento que o Rio Grande do Sul aportava para a área de ciência, pesquisa e inovação era o pior do Brasil. Era o pior do Brasil, era o mais baixo do Brasil. Vocês acham que é razoável, numa economia forte, dinâmica como a nossa, nós destinarmos o valor que nós destinamos para a área de inovação e pesquisa, polos tecnológicos, assim por diante? Não era razoável. Não é razoável. Pela dinâmica da nossa economia. Por isso, nós priorizamos, sim, no ProRedes, no Programa Retomada do Desenvolvimento do BNDES, um valor muito grande, sim, para polos e para pesquisa no Rio Grande do Sul. Porque nós temos que retomar um padrão de inteligência, de inovação na nossa economia, por todas essas razões que eu acabei de, resumidamente, colocar. Se trata de uma economia forte, que tem que ter mais pesquisa, incorporar inteligência e assim por diante. Ampliamos em 50 vezes os investimentos em 3 anos na área de ciência e tecnologia. Aliás, a gente brincava sempre, está aqui o Felipe e o pessoal da Fazenda, com o secretário Prodanov, que foi o primeiro secretário a começar a rir, né, no início do governo, uma brincadeira que a gente fazia com ele, porque ele viu, enxergou isso, correu para o guarda-chuva do BNDES, garantiu os seus milhões ali e correu atrás das universidades para fazer parceria e fez. No terceiro mês de governo, ele estava praticamente com o plano de governo dele pronto, prontinho. Agora ele só está inaugurando o polo, né? A gente, quando encontra ele, fica cobrando. Ele não vai nos convidar, pelo menos, para ir numa inauguração de um polo desses, etc, etc. Então, essa que era a questão que estava colocada. Ou seja, uma área estratégica lá fora, lá atrás, fora da agenda dos governos, praticamente. Então, essas questões mais gerais que nós estamos aqui apenas pincelando, constituem um pouco essa visão mais geral dessa discussão que horas vem, horas sai, no Rio Grande do Sul, que eu acho que tem que ser superada. Nós temos que ter um acordo sobre essa visão mais estratégica sobre o Estado. Ou seja, é possível nós pensar um Estado dessa dimensão, com o peso econômico e político que tem, uma estratégia que não seja essa, nos inserir nessa movimentação econômica mundial, a partir do papel novo que o Brasil e a economia brasileira está cumprindo no mundo, ou ficarmos olhando apenas para o território Rio Grande do Sul. Não é possível isso. Pois bem, apenas outros exemplos que eu gostaria de dar sobre essa questão condições e pré-condições para nós fincar essa estratégia de retomada do desenvolvimento, foi de fato a oferta de crédito, né, que constituiu, juntamente com a estratégia hoje do governo brasileiro, um ponto super importante. Esgotada ou limitada a discussão sobre o consumo como grande alimentador da renda e da economia, nós estamos percebendo que, de fato, o investimento, né, na produção, ele é chave nesse momento. Portanto, nós tivemos, de certa forma, essa dúvida ou essa discussão em 2011, quando assumimos o governo, já resolvida, né? Nós sabíamos que isso ia ser chave. Como nós não tínhamos aqui as grandes empresas estatais em condições de fazer isso, como é o caso brasileiro, em que, se vocês abrirem a carteira de investimentos brasileiros, vocês vão ver o peso da Petrobras, o peso das estatais. Eu estou falando aqui de uma carteira de 200 bilhões de investimentos do país. Então, o peso estratégico das estatais, no sentido de movimentar o investimento da produção econômica brasileira, é chave. Mas nós não temos isso. Nós pegamos uma Corsã cambaleando, pegamos uma CE cambaleando, portanto, miramos o quê? Miramos a estrutura de crédito. Portanto, uma das medidas primeiras que tomamos foi, a partir do financiamento do BNDES, capitalizar a agência antiga
da Caixa Econômica, transformando ela numa agência de crédito, banco, né, o Badesul. Hoje o Badesul representa uma carteira de 3 bilhões já de oferta de crédito e financiamento. É um volume muito bom, muito acima do que a agência oferecia. Ampliamos muito a oferta de crédito também pelo BRDE. É uma carteira também quase chegando a 3 bilhões. É muito superior à média e à série histórica do governo anterior. E também retornamos ao Banrisul para que o Banrisul também voltasse a operar com mais ofensividade. Aqui nós temos, não temos um dado exato, mas nós estamos falando aqui por baixo de uma carteira de pelo menos mais 20 bilhões, ok? Colocado na economia, seja em investimentos privados, aliás, para pessoa física ou para pessoa jurídica. Portanto, vamos somando aqui, ou seja, para você ter uma equação numa economia regional de PIB 370 bi, 350, não saberia o número exato, mas em torno disso, pelo menos um volume de 20%, né? Nós estamos falando aqui de 60 milhões, o que é alto. Mas essa é a nossa meta, e estamos em cima dela. Se você somar aqui rapidamente, já passamos. Nós achamos que isso é o que representa, em grande parte, a dinâmica econômica do Rio Grande do Sul, que faz com que o nosso PIB, se nós não tivermos nenhum problema de safra, quando ele cresce acima da média brasileira. Mas só pode crescer acima da média brasileira, porque é um volume de recursos aportado numa economia forte, dinâmica, muito acima da média de investimentos dos demais estados. Portanto, eu diria, já para tentar ir fechando, que esse é o X, na verdade, do 2018. Ou seja, nós ainda teremos que espichar um pouquinho essa transição, porque nós, na verdade, recém fizemos esse primeiro arranque, né, numa estratégia de médio prazo de retomada do desenvolvimento. Nós temos que realizar até 2018 todos esses recursos captados e assim por diante. Quer seja com os empréstimos que nós temos ainda em execução do BNDES, do Banco Mundial, que aí é uma carteira do Estado, aqui nós, todo mundo sabe, nós ocupamos todo o nosso espaço fiscal, preservamos, evidentemente, o espaço para empréstimos voltados para o equilíbrio fiscal, com uma operação que agora está sendo fechada, principalmente pela equipe da Fazenda, com o Banco Mundial e o Banco Interamericano, para mantermos o controle sobre as nossas contas, mas temos aí pelo menos 3 bi, 2 bi e meio de recursos para investimento. Eu dei o exemplo aqui da área de ciência e tecnologia, mas nesses empréstimos nós temos recursos em várias áreas. Temos investimento em pesquisa, temos investimento em recuperação de estruturas de Estado que estão praticamente sucateadas e que são decisivas para qualificar a produção no campo. Nós não podemos esquecer isso, evidentemente. A economia do Rio Grande do Sul ainda é em grande parte movida pelo setor primário, produção de carne e grãos. Portanto, essa estrutura de pesquisa, extensão rural, assistência, tem que estar em dia, não estava, você sabe qual era o salário dos servidores dessa área, todo mundo sabe, não há como fazer Estado forte sem gastar um pouco, investir, eu diria bastante, já está uma conta bastante tensa nos nossos números, mas não há como. Não há como. Não há como nós pular um orçamento de saúde de 5, 6, incluindo saneamento, para 12, sem nós preservar minimamente as condições de trabalho dentro do corpo funcional técnico da saúde. Não há como. E assim em todas as áreas. Em todas as áreas. Então, não há como, não haveria como nós fazer todo esse giro sem recuperar fortemente o padrão salarial do Rio Grande do Sul. Aliás, quando nós, recentemente, 2011, assumimos o governo do Estado, o salário do soldado da Brigada Militar, que é o órgão de segurança, e nós cobramos diariamente segurança no Estado, agora é possível eu cobrar de um soldado da Brigada quando ele abre os dados, enxerga que o salário dele é o pior do Brasil, o pior, o mais baixo, também esse era outro indicador, não vai, essa cobrança, ela evidentemente vai ficar num impasse. Então, esse investimento todo, esse gasto todo, que nós aportamos a chamada despesa com o pessoal, ainda e evidentemente dentro da lei de responsabilidade fiscal, ela também era uma medida fundamental para nós sermos coerentes com essa movimentação toda e com essa retomada toda. Portanto, em síntese, apenas para concluir, já ir fechando, agora sim, essa que é a questão, ou seja, nós achamos que a realização dessa primeira parte desse ciclo, presidentes, ela é decisiva para o Estado não ficar para trás nunca mais. O lugar do Estado é na ponta, não é no meio nem atrás, e ele estava no meio para trás.
O papel do Estado é não sair mais daquele grupo dos quatro estados mais importantes da economia brasileira. E Minas também estava um pouco fora. Aliás, quando nós fomos iniciar a negociação no Ministério do Planejamento, na CEAIM, da nossa primeira operação de crédito, junto com a Fazenda, do BNDES, do Banco Mundial, do BIRD, teve um funcionário de carreira, que ainda é daqueles funcionários do primeiro quadro, né, de servidores, era carioca, né, um senhor de idade, estava na mesa de análise, Rosane, e nós fizemos um esforço para apresentar a nossa carta consulta, todo mundo apavorado, será que vai colar essa nossa apresentação, vai dar certo, usando uma gíria, ela para em pé aqui, tecnicamente, para uma equipe super qualificada, fizemos a exposição e esperamos as análises, os comentários. Aí esse senhor pediu a palavra, era o mais experiente, né, da mesa, e disse o seguinte: olha, eu quero registrar aqui que eu nem olhei ainda a carta consulta de vocês, estou recebendo agora, vou olhar depois. Agora, o fato do Rio Grande do Sul, Altemir, do Rio Grande do Sul, Minas vai vir a semana que vem, ele disse, está voltando aqui em Brasília, depois de vários anos de ausência, para pedir empréstimo, para investir no desenvolvimento, para mim essa é a melhor a notícia do dia. Eu ganhei o meu dia aqui, porque não é possível o país estar crescendo como está, sem esses dois estados estarem na testa, na frente desse processo. E ele disse isso. Então, nós, caiu a ficha, começou a cair depois, mas para nós foi um impacto do ponto de vista da responsabilidade que o Estado tem perante o país, nós perante nós mesmos, e a necessidade de superarmos alguns ranços que às vezes beiram um pouco ideologia, às vezes beiram um pouco pragmatismo, mas que não ajudam a resolver e a contribuir para nós encontrarmos a melhor alternativa ou estratégia para enfrentar 2018, mas mirando lá 2017. Portanto, esse debate, em muito boa hora, para nós, é uma oportunidade, muito mais de nós refletirmos com vocês, dividirmos com vocês as angústias, os dilemas de quem está num governo, enxergando muito mais oportunidades e tentando fazer um novo rearranjo institucional de financiamento, de retomada, do que propriamente nós estamos aqui apresentando uma fórmula pronta e acabada de desenvolvimento para o Estado do Rio Grande do Sul. Nós não teríamos condições hoje de fazer isso, mas estamos confiantes de que esse desafio, ele, se tiver minimamente consensualizado no Estado, pode ser bem vencido, pode ser, de fato, aquilo que faltava ao Rio Grande do Sul para que a gente vença essa transição até 2018 e aí consiga enxergar, de fato, um Estado muito mais desenvolvido que nós temos, que já é um padrão acima da média brasileira no futuro, nos anos 2020, 2027, como projetou o governador. E claro que, evidentemente, o enfrentamento dessa questão da dívida, ele é decisivo. O que abre aí como perspectiva, inclusive, já temos o Nano, inclusive, que nós vamos encerrar o pagamento da nossa dívida, e também dê espaço fiscal para nós gerir melhor as nossas finanças, é, sem dúvida nenhuma, a melhor notícia que nós devemos lutar nesse momento, devemos buscar nesse momento de forma unificada. Pois bem, eu paro por aqui, para não espichar, eu preparei aqui, tinha dito que tinha preparado um PowerPoint, tinha copiado algumas lâmpadas do Odir, mas eu acho que pelo andamento aqui do debate, eu sei que vocês têm um coquetel agora, faz parte dessa celebração, eu resolvi fazer aqui um apanhado rápido, mesclando um pouco dados técnicos e estatísticos com uma visão política que eu acho que é mais fácil para nós fazer um debate franco, direto e sincero. Ou seja, nós viemos aqui para nos mostrar o que, que o governo pensa e não para omitir informações ou esconder, porque nós estamos a fim de fazer esse debate e nós queremos lançar esse desafio. Existe outra alternativa para vencermos e chegarmos bem em 2018 com sustentabilidade, com crédito, com financiamento, com outro patamar de desenvolvimento para mirarmos de fato aí sim 2027 ou voltaremos a enxergar o Rio Grande do Sul isolado desse processo? Muito obrigado mais uma vez, espero ter esclarecido um pouco o roteiro da nossa estratégia política, que em breves minutos, evidentemente, é impossível, mas tentei fazer um esforço aqui para esclarecer os senhores minimamente. Muito obrigado. Muito obrigada, secretário João Mota.
Agora convidamos os vice-presidentes da FISVEC e do Sindifisco para fazer a entrega de um mimo ao senhor secretário. Fazer a entrega do mimo e agradecer ao secretário, em nome dos colegas, dos nossos convidados, e em nome das nossas entidades, a FISVEC e Sindifisco, pela brilhante palestra que ele apresentou a nós, e dizer que tão logo convidamos o secretário, imediatamente ele acolheu o nosso convite e veio aqui nos prestigiar. Secretário, em nome de todos, muito obrigado pela sua palestra.